nossa hora de Eudora aqui no programa. E hoje nós vamos falar da segunda, nós vamos fazer a segunda parte do programa da semana passada. Para quem não assistiu, está lá no nosso canal do YouTube, nós estávamos falando do tratamento capilar que é assinado por Marcos Proença, que é a última novidade aqui da Eudora, não é? Em tratamento capilar. E que ele realmente é revolucionário. E a Ana estava nos ensinando a fazer a máscara, não é, Ana? Exatamente. Tu te baseou no meu cabelo, não é? Essa máscara pro teu cabelo. Tá. Peguei a ampolinha de super, são três superdoses, como a gente já visto. Regeneração intensa, força intensiva e restaura loiros. Tá. A maioria, 7 em cada 10 mulheres fazem química, bota que 6 em cada 10 tem mecha, tem cor, tem cabelo tingido. Restaura loiros. Gente, isso é pra gente fazer em casa, então é super fácil, né? Olha aqui, eu peguei um pouquinho desses lembra? Peguei um pouquinho da máscara e misturei um terço da ampola de... Um pouco menos de um terço da ampola de restaura loiros. E aqui, pega com o pente, esse aqui que tem apego à máscara. Esse pentezinho vem junto, né? Esse pente vem junto. E passa no corpo do cabelo, sempre lembrando. Eu falei a semana passada... Ela largou errado o pente dela. É, eu larguei direto o creme. Ficou todo melecado. Ficou todo melecado, mas enfim, é que dá pra usar um lado pra te pegar a máscara e o outro pra usar no corpo. Só que eu... Então tu misturou essa máscara com... A ampolinha. A ampolinha. Um terço. Restaura loiros. Isso aqui, olha aqui, gente, ela usou só isso aqui. Então imagina quanto tempo dura. Ana, e quem... De quanto em quanto tempo a gente pode fazer essa aqui pra quem tá com o cabelo muito danificado? Ah, eu acho que dá pra fazer uma intensiva, assim, de umas duas vezes por semana. Tá. Daí alterna com outros? Ah, pode alternar com outras ampolas. Por exemplo, regeneração intensa. Essa aqui é a base de aminoácidos bifuncionais. E força intensiva. Essa aqui é muito boa pra quem realmente tá... Sabe o cabelo... Quebra no meio, quebra, porque ela tem amaranto. Ai, e o amaranto, ele repõe, ele é um agente oxidante importante, né? Tem zinco, então ele e também ajuda a produção de queratina e colágeno. Não, e eu acho muito bacana que a Ana nos traz essas soluções todas, que a Eudora tem a valores acessíveis, com a melhor tecnologia, e a gente pode fazer em casa, porque nem todo mundo tem condições de fazer tratamentos no salão, não tem tempo, pode fazer de noite, tu faz a hora que tu quiser na tua casa. Exatamente. E é extremamente fácil de aplicar, não é, Ana? É só seguir as instruções, fazer seu cronograma capilar, eu ajudo. Então assim, só quero tirar umas dúvidas assim que surgiram, que as pessoas me perguntaram. Quem não tem química nenhuma no cabelo, mas por usar chapinha, ou seja, prancha, usar modelador, ou seja, Babyliss, né? Tudo que é que também agride o fio. Bom, pode usar uma, duas vezes, usa com esse aqui, ó, de regeneração intensiva, né? Pra poder recuperar, mas geralmente não. Quem tem cabelo oleoso pode, não só pode como deve. Lembrando, a máscara, gente, não vai nunca no couro cabeludo, né? A oleosidade é uma coisa que vem, é uma questão metabólica de cada pessoa. Claro. Esse tratamento não interfere nisso, importante deixar claro. Cabelo crespo, né? Bem crespo, cabelo afro, como chamam. Pode usar? Não só pode, deve. Tem ali a Revela Cachos? Tem. Entra no cronograma. Claro. Porque a ideia é o que é? Regenerar os filamentos dentro do fio do cabelo. Por isso, ProConnect, né? Regenerar o fio do cabelo, fechar bem, selar a cutícula, deixar o cabelo novo pelas agressões que a gente produz, né, ao longo da vida, ou por a 70% das vezes por química ou uso de termoprotetores. Exageros. E o melhor de tudo isso, gente, é que a Ana dá toda essa explicação, dá todo o passo a passo. E é isso que faz a diferença no trabalho dela. Porque ela vai na casa da gente e explica direitinho como usar tudo, não é, Ana? Não, as pessoas gostam, assim. Aí eu levo, mostro. E o Dora aqui, tem tudo pra beleza, não é? E vai ganhar esse potinho. E se você gostou, ó, liga agora pra Ana, marque a sua hora, que ela vai levar o mundo da beleza na sua casa, no seu trabalho. Ou quem sabe até reunir umas amigas, né? Também. Semana que vem te quero aqui. Estarei aqui.